Beleza. Só com essa mirinha bosta. Onde que tá o outro? Você tá vendo aí, minha tela, ó. SW. SW, tá... Rios. Você não tá olhando minha tela, olá, tá? Olha lá, Rios. Ah, SW. Tá lá em B, ó. Fudeu, fudeu. Cura o cara aqui. Primeiro. Cura o cara primeiro. Fudeu, fudeu. Eu morri. Mano, Rios. Você deixou de curar o cara pra matar o outro.